no antigo reino de Kent. Os Jutos me levaram aonde o fogo dele queima por meio de vestígios dos Nephrim. Aqui o Senhor fala comigo de novo. Ele alerta sobre traições, dificuldades, as provações dos primeiros. Nem sempre entendo sua mensagem. Se ele está me alertando, é porque acredita que sou digno. Ele diz que um anjo ainda está preso. Ela que deve ser libertada ou ganhar companhia. Devo encontrá-la? Que energias estranhas pairam aqui, invisíveis.